sólidos, que os líquidos ali não vão se misturar muito, mas depois vai mexendo, vai pegando a consistência, né? Isso mesmo. Ó, ficou, já tá no ponto de firmar. Uhum. Só um detalhe, pessoal, passei 2 xícaras de farinha de trigo, é 1 xícara, tá? 1 xícara, 1 gema, 1 pitada de sal e 4 colheres de sopa bem cheia de manteiga, tá? Então eu passei 2 e não é, é 1 só. E fica nessa consistência. Nessa consistência. Então, quando chegou, ó, assim, que tá ok. Tá ok. Aí o que, que a gente vai fazer agora? Uhum. A gente, pra você também, vai fazer. Ai, eu também. Olha, gente, vou colocar a mão na massa. Você vai colocar um pouquinho aqui dentro. Uhum. E vai apertar com o dedo, assim, ó. Os dois dedos, tá pra vendo? Fazer a forminha. Vai pressionando. Uhum. Ó, pressionou. Aí o que você vai fazer pra ficar bonitinho? Vai tirar aqui do lado as bordinhas que vão pra fora da forminha, ó. Ah, tá. Essas forminhas aqui, gente, é muito barato. No R$1,99 vocês vão encontrar. Uhum. Tá? E elas têm várias finalidades pra fazer de várias culinárias, né, Vivi? Eu tô fazendo, eu tô fazendo pequenininha, pra, pra aniversário, pra criança. Mas você pode fazer na forma maior também, aquelas maiorzinhas, tá? Aham. Uhum. Não tem problema. Isso aqui vai render um monte. Nós vamos ficar até amanhã fazendo. Até amanhã aqui, fazendo, tricotando, né, Vivi? Colocando papo em colocando dia. Colocando papo em dia e fazendo. E aqui fazendo. E eu, enquanto a gente, a Vivi tá na segunda, eu tô aqui na primeira ainda. Mas tá tudo certo. Olha aqui, eu já tenho uma empadinha na em cima da mesa. Tá tudo certo. Ah, mas eu tenho o seu pote aí, né, Vivi? Eu tô aqui. Eu deveria ter dado um pote pra você também. É, senão que eu vou fazer bagunça aqui, ó, como eu já estou fazendo. E aí o pessoal vai ficar, olha a Nubia lá fazendo bagunça na casa da Vivi, no espaço da Vivi. É. Assim, tá bom, Vivi? Tá bem feio? É, não, ó. Tá meio estranho, o que acontece? Ela ficou muito reta. Você tem que, fazer mais coxinho, ó. Mais coxinho. Pra depois dar certo com o Rodrigo tá filmando bem aqui, ó. Vai ter que colocar pouco leite condensado. Uhum. Daí não vai ficar gostoso. Assim que a gente tá? Tem bastante recheio, né? Ah, mas deixa pode fazer. Mas já tá meio caminho andado meio já. Caminho, então tá. Já dá pra você começar a fazer empadinha e vender na praia. Isso aí! Ai, isso vai dar no bem fazendo empadinha. Eu até fico imaginando a cena. De você imagina, com gente. Com uma... Ah, é isso aí, ó. Empreendendo no ramo da culinária. É, quando eu era criança, meu pai é pedreiro, uhum. Era, né? Porque agora ele se aposentou. Sim. Aí a gente ficava na praia, meu pai ia atrás de trabalho. Ele ficava trabalhando quando a gente ficava na praia, pra gente poder ficar mais tempo. Olha, pensa só, gente, a luta. Isso aí era, ele ficava trabalhando pra poder pagar mais uns dias de casa pra gente poder ficar. Pra vocês conseguirem ficar. Ah, é. E isso que você falou de culinária também, eu tô, já faz... Mas faz assim, você vem aqui uma tarde. Você me ensina uma culinária top. Isso aí você passa. E eu passo pra vocês. Porque vai, gente, que você passa ao vivo, não, né? Mas vai que você passa e dá errado, né? Não pode. Mas então tá tem certo, que dar né? certo. Porque imagina, né? Ó, quando a gente vai terminando aqui, eu vou só mostrar pra vocês, de pôr pra cá. Tá, só deixa eu ver aqui, Vivi, antes aqui, mais ou menos nesse jeito aqui. Isso, eu tenho que amassar mais um pouquinho. É que assim, né, gente? Cozinheira, quando cozinha, não pode ter unha comprida, sabe? Ela vai enfiando, vai marcando tudo aqui, ó. Tem que ser unha curta. Unha curtinha, é, não tem. Ela não é cozinheira, né? Ela pode, mas não dá. Então, se você for fazer empadinha, corte as unhas, porque não vai dar. Eu pede pra alguém que não tenha unha. Que não tenha unha pra te auxiliar ali. Tava quase bom. Uhum. Agora você vai tirar as bordinhas aqui, ó, pra ficar bem fundinho. Ah, já tá. Tava melhor que a outra. Olha só, tá? Já tô pegando jeito. Aí, o que que vamos fazer agora? Agora eu vou colocar o leite condensado. Cuidado pra encher muito, porque é muito rápido pra encher. Aham. Porque a gente tá fazendo as pequenininhas, né? Sim. Eita, que você encheu. Ai, sempre faz uma... Mexer com culinária assim, sempre faz uma baguncinha, sempre, né? Não tem uma como. Uma baguncinha boa que a gente fala. Não tem como tirar um pouquinho depois, mas só pra... Uhum. Isso aqui é uma lambuzeira. Ainda mais o leite condensado, que ele é mais consistente também, né? E fica... Ai, gente, vontade de fazer assim, já. É, ó. Esse aqui encheu um pouquinho demais, mas não tem problema, tá? Tá. Esse aqui também, a gente, qualquer coisa volta aqui, ó, tira um pouquinho, tá? E aí, o que que vamos fazer? Vamos fazer todas elas assim. Tá. E vamos colocar no forno. Depois a gente mostra como que vai ficar. Ah, tá. E mais ou menos quanto tempo de forno precisa, Vivi? Olha, vai ser uns 20 minutinhos. Como ela é pequenininha, uns 20 minutinhos. Ah, é bem rápido.
Mas uns 20 minutinhos ela vai estar boa. Aí a gente mostra a cor que fica, como fica tudo certinho. Então tá, gente, a gente vai organizar aqui e agora a gente vai brincar assim que vai aparecer o truque da TV, né? Vai arrumar tudo arrumadinho, as empadinhas prontas, então olha aí. E tcharam, gente, tá feito o truque de mágica aqui, né, Vivi? Já, já tá pronta a nossa receita. Sem lambuzeira. Gente, já vou avisando, tá? Quando vocês fizerem essa empadinha da lambuzeira, ela começa a ferver, ela sai um pouquinho da forminha, normal, tá? É bom que a forma seja fechadinha pra não escorrer no teu forno. E depois que você tira da forminha e coloca, olha que lindo que fica. É assim mesmo, essa cor de caramelo, tá? Essa empadinha de... Né, Vivi, que a gente falou, até uma coisa assim que você comentou com a gente no início da nossa receita, que é uma receita assim pra você praticar ali, às vezes chega aquela visita de última hora, sim, às vezes sai alguma pessoa especial que você quer fazer aquela sobremesa assim rapidinho, enfim, e a apresentação como um todo, como conta também, né, Vivi? É, até pra um aniversário. Uhum, aqui, né? Até pra aniversário fica legal, sobremesa e aniversário, muito gostoso. Nossa, com certeza. E é uma delícia. Sim, e gente, eu já tô aqui, olha aqui, morrendo de vontade. Já fiz um cafezinho, agora a gente vai, ó. Só tem, passa bem aqui nessa cozinha. Só bem, gente. Eu me dei super bem de aparecer aqui, ó, porque ultimamente não tava dando, enfim. Ficava só assistindo, como eu falei pra vocês, passando vontade, né, Vivi, que se arrasa sempre. Inclusive, então eu faço convite para as pessoas te acompanhar no seu Instagram. Sim. Faço convite enquanto eu vou provando aqui. Tá bom. Pessoal, então, como sempre, né, se vocês quiserem me seguir no Instagram, Vivi Domingues Cakes. Muitas receitinhas legais, tá? Sempre assim, fáceis e rápidas de fazer, dão certo e ficam gostosas. Uhum. Com certeza. Gente, minha mordida maior é aquilo que precisava pra falar com vocês, mas já vou encerrando, ficando por aqui. Vivi, obrigada novamente. Imagina, obrigada a você, mais uma vez, por estar aqui, que venha mais vezes, pode, né? Deixar, não me deixe tão sozinha. Venho sim. Agora eu volto aí pro estúdio. Beijo, gente. Até a próxima. Valeu, Viviane Domingues. Muito obrigado por mais essa receita, né? Empadinha de leite condensado, hein? Com certeza deu água na boca aí quem assistiu e com certeza anotaram também. Agora, se você quiser conferir mais receitas também, pode acompanhar lá na @RickTVOeste. Lá tem todo o material dos três programas juntos, inclusive a receita tá lá também.